Fala galera, Snap Ceará 21 na área, galera, com mais um videozinho aí pra vocês aí, galera, mostrando aí a nossa nova integrante aí do canal aí, beleza? Carabina Rossi Johnny, quarta geração aí, ó, estamos de volta aí com a nossa carabina. Só que essa daqui é zerada, viu? Comprei nova, tá aí, ó. Top, top de verdade. Já tava com esse redotzinho aqui guardado já. Pra quando der certo a gente fazer um. Fazer um negócio nela aí, né? Vai ser surpresa pra vocês, beleza? E é isso aí, galera. Tá aí a nossa máquina aí. Nossa nova integrante aí do canal, beleza? Testar esses chumbos aqui nela. Auroch. Hollow Point, Pro Max, beleza? E é isso aí, galera. Nosso redotzinho da Best Tinct 3x44, beleza? Ele veio sem bateria. Aí eu tinha um aqui e botei. Pontinho, pontozinho vermelho e verde, beleza? E é isso aí, galera. Um videozinho aqui só pra mostrar pra vocês aí nossa nova integrante aí do canal, beleza? E é isso aí, galera. Quem não foi inscrito já se inscreve. Deixa o like, compartilha os vídeos aí com os amigos, beleza? Bora que bora. Qualquer momento aí tem um videozinho com ela aí nas lambu, viu? Arrasta pra cima, menino. Cuida.